passar por aqui, mano. Agora mal de tiro, cara, não sai daí lá. Caralho, que bicho. Agora o Maurinho vai vir por cima de nós, amor. O quê? Tá bom descer ele agora ou não? Acho que tem que aproveitar desse lugar, porque agora o Maurinho vai me tocar daqui. Venha, venha, você, deixa eu. Então filme, filme. Thank you.